famosa Serra Azul, que encontra com a Serra do Roncador, aqui em Barra do Garça. Patrícia tá andando longe, hein, Paty? A cidade toda, ela corta a cidade toda. Agora estamos indo a Águas Quentes, que é outra beleza natural que Barra do Garças tem. Muito bom, hein? Aqui à direita para mostrar que a gente está indo lá.